Qual coxa a desembrulhar a pérola na imensidão do universo, essa gigante vermelha emitiu uma pulsação luminosa no ano 2002. Assim como o som reverbera no ar com múltiplos ecos, assim também a luz da explosão estelar ilumina diferentes partes da poeira e revela as dramáticas mudanças na iluminação das estrelas e poeira circunjacentes. Esta visão da nebulosa Carina mostra o nascimento de estrelas em um novo nível de detalhamento. A paisagem de fantasia está esculpida pela ação dos ventos. E a estafante radiação ultravioleta das monstruosas estrelas que habitam neste turbulento recanto do universo. No processo, as estrelas estão triturando o material que as circunda, que é o último vestígio da gigante nuvem na qual as estrelas nasceram. As cores dessa imagem foram acrescentadas com base nos dados de elementos químicos. Vermelho corresponde a emissões de enxofre, verde a hidrogênio e azul a oxigênio. Surfar em Sagitário não é para medrosos. Enormes ondas esculpidas nesta nebulosa de dois lóbulos abrigam uma das estrelas mais quentes de que se tem notícia. Seus poderosos ventos estelares geram ondas de 100 bilhões de quilômetros de altura. As ondas são causadas por choques supersônicos formados quando o gás local é comprimido e aquecido frente aos lóbulos em expansão. Os átomos que são pegos no choque emitem a radiação espetacular vista na imagem a 3 mil anos-luz da lente do Hubble. Em outras palavras, quando a luz dessa nebulosa partiu rumo à Terra, Davi reinava em Israel. A luz viajando a 300 mil quilômetros por segundo, cruzando sistemas solares em questão de minutos, atravessando galáxias e a imensidão do espaço sideral na maior velocidade concebível segundo as leis da física. Mesmo assim, a luz de Sagitário demorou aproximadamente 3 mil anos para chegar à Terra. Não hesitemos em exclamar como Davi: quando vejo os teus céus, obra dos teus dedos, a lua e as estrelas que preparaste, que é o homem mortal para que dele te lembres, e o filho do homem para que o visites.